Oi, meus amores! Tudo bem com vocês? Hoje é meu quinto vídeo com vocês. Então, gente, bora ver. Eu vi na internet, mas não sei se funciona. Olha, eu tô testando mais slime. Bora ver se vai funcionar. Colírio. Kit colírio de botar no olho. E cola, gente. Eu não sei se funciona. É cola branca, mas não sei se você dá pra ver. Mas é cola branca mesmo. Não é aquele tipo de outra cola. É cola branca mesmo. Que eu botei aqui dentro pra fazer que eu não tinha recipiente. Então, bora lá. A gente vai botar a cola. E vai demorar um século. Por causa que essa cola, ela demora muito, ó. Até que não demorou. Você vai botar o tanto de cola que você quiser. Mais um pouquinho. Tanto de cola que você quiser. Aí, eu vou mexer com isso, tá, gente? Se você quiser, você pode botar ou tinta ou corante. Eu não sei. É a escolha de vocês. Aí você dá uma pingada. Vou dar duas, gente. Pronto. E falou só você misturar. Que ela vai dar a consistência dela. Mas não tá dando em nada. Mas acho que sim, ó. Não sei, gente. Bora aqui. Mexendo. Você vai dar o tom da slime. Muita gente fala slime, amoeba, massinha, mas eu vou falar de slime. Olha, gente, não tá dando tom, olha. Não sei. Vou pegar mais duas. Pronto. Se não funcionar, quer dizer que isso é fake. Não funciona. Ó, tá uma cola e não vira. Incrível. Ó, ela diz que tenta, mas não tenta, gente. Olha, ela não dá um tom. Ela não dá, ó. Ela não dá. Eu vou até pegar uma colher. Vou demorar um pouquinho, gente. Pera aí. Vou até pegar uma colher pra vocês verem. Não tá querendo dar o tom, gente. Não tá querendo. Não, gente, eu não sei. Ó. Ó. Ela fica uma cola normal. Ver se consigo botar. Olha, gente, eu tô botando aqui, eu tô gastando. Olha, eu botei bastante. Se não der, gente, não sei. Eu não vou. Olha, gente, eu não tá dando. Sinceramente, não tá dando. Não funcionou. Não funcionou. Não sei se tal, essas coisas, mas eu só vi pelo começo que precisava de colírio e cola, gente. Só vi isso, depois eu vim pra cá, mas gente, não tá funcionando. Não tá, gente, olha. Não tá. Ela fica desse daqui, ó. Uma cola normal. Eu vou até botar pra vocês verem. Isso não é água, é colírio mesmo, gente. Ó. Agora em duas gotinhas ela vira. Eu já botei tinta e não virou. Ó. Tô gastando, não vou usar mais nada não. Tô gastando, não tá funcionando. Ó. Ela não vira, gente. Não sei se você mexendo ela vira, mas eu não tô virando. Tô sujando o meu dedo aqui, mas ela não tá virando, gente. Sinceramente, eu não tô fazendo brincadeira nem trollagem. Mas isso não tá virando, gente. Não sei o que aconteceu. Gente, sabe, na verdade, deixa que vocês estão me vendo. Na verdade, eu acho que isso... Eu não acredito muito em YouTube, por causa pra gente não pegar. Eu gastei cola, gente. Eu gastei colírio. Que, ó... Colírio é pra olho, pra ele ficar bem branquinho. Então, gente, isso não tá funcionando. Não quer dizer que eu gastei isso pra nada, gente. Não acredito, gente.
Então, não fazem isso. Não quer dizer, você não pega o seu colírio que a sua mãe usa, ou seu pai, ou seus familiares que estão precisando pra você fazer isso e não prestar, gente. Não sei. Pra não prestar. Gente, tá tirando uma água. Água. Mas, como muita gente faz com água boricada, e eu acho que isso não é água boricada, ó, não vira, gente. Não vira. É, porque eu tô mexendo uma cola. Não vira. Então, gente, eu não sei. Não sei se isso vira ou não vira. Mas, se na sua casa tiver colírio, você usa umas apenas 5 gotas, gente. Ou cola. Use, bora ver. E você escreva aqui no comentário do que. Ah, eu fiz na minha casa e isso deu certo. Faz aí. Se você botar esse comentário, vai aparecer o seu comentário e eu vou fazer aqui no meu canal. Faz mais sugestões do que eu faço no vídeo com vocês. Gente, se funcionar na sua casa, vocês me falam. Não, mas é de outra marca de colírio. Tá, aí vocês me falam aqui. Escreva aqui no comentário o que vocês sugerem pra cá. E se inscreva no canal pra ser um da nossa turminha. Nossa turminha está crescendo. Mais um se inscreveu. Tô com 8 inscritos. Então, gente, isso é muito emocionante. Ah, gente, não esqueçam que dia 21 é minha formatura. Eu vou gravar 2 vídeos. Eu não tô esquecendo, gente. Eu não vou esquecer mesmo. Então, gente, faz esse vídeo, por favor. Ah, gente, eu vou postar ele agora, mas amanhã vai ter um vídeo super legal. Sabe do quê? Apresentando o meu bichinho! Então, gente, já deixa o seu like, tá? E sugere aqui também nos comentários qual será o bicho. Será que é um passarinho? Será que é um cachorro? Será que é um peixe? Eu não sei, então sugere aqui nos comentários. Ah, e se você fizer um comentário, eu vou dar o meu coraçãozinho para o seu comentário.